Oi amigos, oi família, tudo bem com vocês? Gente, no vídeo de hoje nós vamos testar pra ver quem conhece mais, né Luiz? A gente já gravou esse vídeo, esse na verdade é o número 2, então se você quiser assistir o primeiro, é só ver aqui na descrição do vídeo, tá bom? E como que funciona? Eu vou explicando aqui enquanto o Luiz foi tirar o óculos dele. Eu escrevi 5 perguntinhas aqui, Luiz Henrique 5 ali, e aqui nós temos 10 ovos. Sendo que 5 deles é cozido e os outros 5 é cru. Então, tipo, se errar, vai levar a ovada. Se eu fizer a pergunta e ele acertar, eu tomo a ovada e assim sucessivamente. E daí pode ser que seja ovo cru ou pode ser que seja ovo cozido, tá bom? Então vamos tirar essa saishoku pra ver quem começa. John. Foi. Então vai, começa você fazendo a pergunta. Ah, e nós estamos aqui fora, então pode ser que tenha barulhos e crianças brincando e tudo mais, tá? Que fruta eu gosto mais? Fruta que você mais gosta? É. Acho que você fez isso no primeiro vídeo, hein? Não. Melão. Não é mais melão? Não? Que fruta que você gosta? Você já errou, né? Já errei. Manga. Manga? Ah, mas mudou. No primeiro vídeo você falou melão, eu acho que você... Pega, ó, o que você pegou já era. Ai, ai, ai. Ai, tô sentindo. Que tá o quê? Tá cru? Ah. Ai. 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 Ai, roupa. Ai, que merda. Ai, Luiz. Nossa, não bastava só ele dar na minha cabeça, ele me sujou inteira. Ah, Luiz Henrique. Tá bom, deixa aí a casca agora. Ah, depois vai voltar. Ah, não, vai ter volta. Verdade ou mentira? Faz mais de 1 ano que eu não uso sutiã. Mentira. É mentira? Sutiã é aqueles que põe aqui. Mentira. É verdade. Eu não uso mais. Vai tomar ovada. Vai tomar ovada. Ai, meu Deus, tomara que seja um cru. O cru, torçam por mim. Cru, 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 cru. Ai, não é cru. É cozido. Merda. É cozido. Ai, que raiva. Da próxima vez, a primeira também foi cozido. Ai, que raiva. Eu tô toda... Olha aqui, gente, como tá meu colo. Ai, doeu. É a minha também, pega leve, viu? Aham. Uhum. Vai, Luiz. Chega mais aqui. Ai, meu papel já tá tudo sujo de ovo. Que brincadeira eu gosto mais? Calma, eu não quero, só que com a cabeça que você mais gosta? Uhum. Andar de hoverboard? Não? Dote. Que é isso? É que você tem um quadrado assim. Ah, tem um quadrado no meio assim. Tem um fio. Daí tem um igual queimar. É queimada. Se chama queimada. Cozido, cozido. É cozido? É. Ai, vai. Ai, vai, dói. Vai de novo, não quebrou. Não. Não quebrou. Quebrou. Ai, que ovo duro, doeu. Deve estar bom esse ovo. Tá cozido, Luiz. Ai, Luiz, arrancou um pedaço do meu cabeça. Do meu cabeça já. Ai, o ovo tá indo embora. Qual é o serviço de casa que eu nunca faço? Esse é certeza que ele não vai saber. Certeza. Ai, tá entrando ovo no meu ouvido. Ai, que nojo. Ai, tá entrando no meu ouvido. Vai levar ovada. Vai levar ovada. Mas tipo... Lava a beiranda? Não. É o quê? Lavar a varanda. Eu lavo também. É lavar o ralinho do banheiro. Mas tem que ser cru ou... Ah, eu acho que ia ser cru! Cuidado, senão vocês vão levar ovo também. 1, 2, 3. Gente, olha como tá o chão. Vem, Luiz, aqui pro vídeo. Ou seja, foi 2 ovos crus e 2 cozidos. É, quem tá ganhando, não sei. Tá igual ainda. Não, acho que a Poliana Poliana tá fazendo. Eu dei um cozido nele, ele um cozido no mim. Eu um cru nele, um cru em mim. Tá empatado. Que amigo, eu brinquei mais nessa rua, na minha vida aqui, quando eu cheguei aqui. Aqui na rua? É. O Guga. Não, é o Carissora. Ai... Não, mas você brincou já mais com o Guga do que com eles. Não, é com eles. Ai, Luiz, que sacanagem. Perdi de novo. Eu fui o primeiro morador, só que, né? É cru. Ah! É cru. Devagar. Ai. 3, ai. 2, 1. Ai. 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 Ai, Luiz, você pega pesado, isso dói. Ai, olha aqui como eu tô. Ai, escorre. Olha, gente. Que número é o calço? Que número é? Você calça? É. Vem, você não tá aparecendo no vídeo. 25? 25, Luiz. Já errou. Eu que é 27. 25 é teu pai. O meu é 22,5. Não sei o que, que é isso aqui. Hein? É quase o tamanho do meu pé. Ai, do meu pé. Empatado. Ou seja, só tem mais um cru. Ai, que nojo. Vai, Luiz, vai. Não faz isso que vai pra mais longe. Não, Guga, não fala não. A gente tem que adivinhar. Vai. Não, eu só tava mexendo qual era cru, qual era... Só tava mexendo pra ele se demorar. Que brinquedo eu mais gostei? Agora sim é o hoverboard. Uhum. Ah, eu acertei, então vai ovo no Luiz. Ah, é cozido. Quantos anos eu tinha quando você nasceu? Espera. Você nunca me falou? Claro que já. Ah, dá pra saber, porque o Luiz... 18? Quase, foi 19. Ai, dá pra você abrir. Tomara que eu pegue o último cru. Vocês acham que é cru ou cozido? Cozido. Acho que é cozido. É cru, Guga. 1, 2, 3 e... A cara deles. Já! Já! Pegou em mim! Não pegou! Olha aqui, gente! Pegou em mim! Gente, não pegou eu? Ué! Vai, Luiz! Tua última pergunta! Não foi só ele, não! Eu só levei 2 crus! Só levei 2 crus! Mas também tô sujo igual não sei o quê. Que esporte eu gosto? Hã? Que esporte? Esporte? Putz, agora você me pegou. Esporte? Você não gosta de nenhum esporte? É, eu gosto de natação? Acertei? Só que será cru. Pera, eu tenho que fazer a última pergunta. Oxi, você nem sabe se você vai acertar. Quantos namorados eu tive? 2. Letra A, 2. Letra B, 4. Letra C, 10. 2. Errou. 4. Foi 4. Dá-me tu cocita. No caso é dá-me teu ovinho. Vai, mentira, vai, que vai. Você não tirou a casca. Vai. Ó, oh, não vale. Você roubou. Isso não vale. Não sabe perder, né? Não, agora você já quebrou. Ele fez isso só pra não sentir dor, porque dói, gente, esse negócio. Principalmente o cru não dói tanto, né? Mas o cozido dói, parece que vai abrir a cabeça da gente. Só que o cru é gosmento. Então é isso, gente. Se vocês gostaram, deixa bastante like. E daí a gente gravou 3, né, Luiz? Não? Não, pode gravar. Se tiver bastante like, bastante compartilhamento, a gente grava o 3, tá bom? Um beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau! Tchau.